Olá, exploradores! Bem-vindos a mais um vídeo do canal Agenda do Explorador. E se você ainda não é inscrito, não deixe de se inscrever, deixar o seu joinha e ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. E como vocês viram na semana passada, estamos aqui na exposição sobre o Egito Antigo, do Cotidiano à Eternidade, aqui no Centro Cultural Banco do Brasil, em São Paulo. E agora vamos para a segunda parte dessa exposição, que tem muita coisa legal. É um acervo que veio no Museu da Itália. São 140 peças que mostram o cotidiano da civilização egípcia. Está muito interessante, imperdível. Então, vem comigo nesse vídeo para você acompanhar essa segunda parte dessa exposição. Parte aqui da exposição, a gente tem a representação da religião da cultura egípcia, né? Então ela é representada pela cor verde, porque é a cor do papiros, né, que é a planta sagrada, a cor da pele de Osíris também, que é o deus do além, e uma cor um pouco mais escura, né, porque a gente está entrando nos templos, né? E os templos, eles não eram acessados por todas as pessoas, não. As pessoas tinham que ficar na frente deles. Mas eles só eram acessados por faraós, por sacerdotes, e quanto mais você entrava no templo, menos pessoas tinham acesso às salas, né? Tanto que no fundo, a última sala era uma sala escura em que ficava a estátua do deus que estava sendo venerado. Então lá só podia entrar o sacerdote Mor e o faraó, porque os egípcios realmente acreditavam que naquela estátua estava o deus que era venerado naquele templo. Então era muito importante essa sala e poucos poderiam acessá-la. Aqui é algo bem interessante porque os deuses, né, eles tinham representações de animais, né? Então, por exemplo, tinha a deusa Gata, que ela tinha gatos no seu templo, e esses gatos eram muito bem cuidados pela população, e quando um gato morria dentro do templo, ele era mumificado e ficava ali. E isso começou a ser tão famoso que os sacerdotes começaram a vender essas múmias. Só que às vezes elas não eram múmias de verdade, né? Então a população era enganada também em relação a isso, porque elas compravam essas múmias para entregar aos deuses e elas eram falsas. Aqui temos a representação do deus Bes, que era um deus de casa, não tinha templos nem sacerdotes para ele, por exemplo. Mas ele era considerado muito efetivo para resolver pequenos problemas do dia a dia das pessoas. Então ele era considerado um deus das pequenas causas. Então, para os egípcios, a religião se misturava com a magia e a medicina, tanto que os sacerdotes tinham uma função de médicos. Todo esse processo religioso para os egípcios era muito importante, tanto que a morte era considerada uma continuação da vida. Porém, no além só entrava quem tinha dinheiro, porque você tinha que ter possibilidade, né, de fazer todo o processo de mumificação do corpo, construir uma tumba, comprar um caixão, tudo isso era muito caro. Tanto que no começo a mumificação era só feita para os faraós, mas ao longo da história outras pessoas passaram a ter esse privilégio, como os familiares dos faraós, sacerdotes mais importantes e pessoas que tinham muitas posses. Não bastava você ser rico, você tinha que ser muito rico para fazer esse processo. Então o povo era considerado que eles não entravam no além porque eles não tinham a possibilidade de fazer esse processo. Então todo esse processo de mumificação, o corpo precisava estar intacto porque ele tinha que ir para o além inteiro. Então por isso que também esse processo era muito caro. Você tinha que fazer a mumificação, proteger essa múmia dentro de um caixão e, além disso, ter o templo, que é um ambiente fechado, para proteger o caixão também. Então, era uma coisa protegendo a outra, né? Para que isso fosse efetivo para o além, para a pessoa ir para o além. Então, essa é a deusa Sekhmet, que era filha do deus Ra. E ela é no corpo de mulher e a cabeça de leão. E Ra estava tão irritado com a humanidade que ele queria que a filha destruísse a humanidade para ele. E ela foi e começou a destruir a humanidade. Só que ela começou a ter o gosto de sangue, ela começou a gostar do sangue. E ele ficou uma hora arrependido e pediu para ela parar, mas ela falou que não,
e continuou fazendo. Então um dia ele pegou um barril de cerveja, tingiu de vermelho, ela achou que era sangue, bebeu todo o barril, ficou bêbada, adormeceu e no dia seguinte ela esqueceu a raiva que tinha e toda essa sede de sangue que ela tinha, né? Então com isso a humanidade foi salva. Bom, então espero que tenham gostado dessa segunda parte da exposição, que é focada na religião para os egípcios. E não deixem de acompanhar o canal, porque na semana que vem teremos o último vídeo sobre essa exposição, que está focada na parte da eternidade para os egípcios, que tem as múmias e diversas outras informações muito interessantes dentro dos templos, né, em que essas múmias ficavam. Então não deixe de acompanhar e nos vemos no vídeo da próxima semana, então. Até a próxima!